Preste atenção na história que eu vou contar, pois este conto é de arrepiar. É uma lenda famosa dos anos 70, que até hoje faz sucesso e arrebenta. Lourdes era uma menina loira, muito bonita, que morava na cidade de Curitiba. Certa noite, ao sair muito tarde, ela resolveu pegar um táxi sem alarme. Mas o taxista era um psicopata danado, que estava muito perturbado. Então, ele levou a loira para o matagal. Estrupou e matou a pobre com todo o chumbo. Mas o que ele não sabia, que ela era uma loura, a loura pertencia a uma seita de magia. Pois isto, o espírito da loura ainda rondava a cidade com o mundo. Passou e o mesmo taxista. Ainda trabalhava na estrada e na pista. Ele estava trabalhando numa noite de chuva e muito frio, que todos causam tremor e arrepio. Então, uma mulher com a capa preta e escura pediu para que o taxista parasse de uma forma dura. O taxista parou e a mulher entrou no carro com o rosto coberto, no meio daquele caminho deserto, pedindo para o motorista seguir em direção ao cemitério municipal, com uma voz misteriosa e nada normal. Chegando na rua nebulosa do cemitério, a mulher disse ao motorista com todo o mistério. Aqui, minha morada é um túmulo decente. Não estou entendendo nada. Pare de brincadeira, pois já é madrugada. Eu sou a mulher a qual você matou com loucura. E agora eu quero ver o seu corpo numa sepultura. O motorista reconhece o fantasma que teve um ataque de asma e morreu asfixiado, no seu carro todo congelado. Mas o fantasma da loira continuou assustando vários taxistas, porém sua alma nunca deixou rastros e nem